líderes de diferentes lugares do mundo. A primeira delas foi a igreja de Saddleback, na Califórnia, e depois o Instituto Haggai, na ilha de Maui, no Havaí. Antes dessas oportunidades, quando eu via um noticiário, um furacão, um terremoto, um vulcão, eu pensava, ah, essa é algo, a notícia de algo muito distante de mim. Não tem nada a ver com a minha vida. Mas depois que me tornei um cidadão do mundo, que me tornei um cidadão conhecedor de pessoas ao redor do mundo, de amigos, o furacão me importa, o vulcão me importa, o terremoto me importa, mas agora nós estamos diante do Covid-19. E isso importa para todo mundo. É um evento global. E é por isso que Deus moveu meu coração e eu convidei os meus amigos ao redor do mundo para juntos estarmos nessas duas próximas 2 horas buscando a presença de Deus, intercedendo por diferentes áreas da sociedade, louvando a Deus e ouvindo a mensagem de líderes espirituais para o seu coração, mensagem de encorajamento ao seu coração. Muito obrigado por estar assistindo este vídeo. E eu peço que você esteja em atitude de oração, junto conosco, e compartilhando, para que o maior número de pessoas saibam que a igreja não está fechada, a igreja não está parada, a igreja está orando dos 4 cantos da terra. We know the world is transfixed between 2 polarities, anxiety on the one hand and spiritual awakening on the other. The world is not aware of the possibility of spiritual awakening, and that's our responsibility as heralds of the gospel. We must communicate the hope that is found in Jesus Christ. Otherwise, we will be overcome by the anxiety. 1.5 million people infected by coronavirus around the world, 400,000 in the United States alone, almost 13,000 deaths here in my own country, deaths every day around the world from this terrible virus. It causes us to be almost like the Jews caught in the desert as they left Egypt, but then they encountered the giants in the wilderness. They cried out to God, "Why have you forsaken us? Why have you taken us from our home? We want to go back." How many people want to go back? They want to go back to 30 days, 60 days, a year from now, back to the land without coronavirus. But it's not possible to go back. And so we're gripped by this anxiety, by this pain. And pain causes us to either hunker down or open up. We can either hunker down and try to exist through this, or we can open ourselves up to a mighty movement of God. When Jesus was talking to his disciples, he said, "Let not your heart be troubled. You believe in God? Believe also in me." Jesus said, listen, you can choose anxiety. You can continue to let your heart be troubled, to be overcome, or you can choose to believe. And we must encourage people to believe. Every great crisis in the United States throughout the centuries has been followed by spiritual awakening. Happened in the 18th century, the 19th century, the 20th century, and it can happen in the 21st century. In the 20th century, awakening started happening around the world. China, Africa, Korea, even in parts of Brazil. Awakening, people turning to God as never before. This is an opportunity for people to come spiritually alive and turn to God, to believe. That's the key. Some don't know how to believe. We, as heralds of the gospel, must help them to know how to believe and encourage them to believe.
We must encourage them to have faith. Faith in something that they can't see. They're afraid of something they can't see, coronavirus. They need to believe in someone they can't see, the Lord Jesus Christ, because in believing, they can be delivered. These awakenings transformed life, just like the resurrection transformed life. We're in the Easter season. This is a time when we are reminded that Jesus Christ went to the cross. That presented a great crisis for the people of God. The disciples ran and hid behind doors. They hunkered down, just like we're doing right now in coronavirus. They didn't know, they didn't believe, perhaps, that God was at work. He is at work. He is at work right now, and he is going to do something tremendous if we will have the faith to believe. 3 days was God's time. They didn't understand that calendar. We don't understand God's calendar. But we can believe that God will transform this crisis situation into a resurrection moment, a moment of spiritual awakening. We're at a pivot point. A pivot point is you turn one direction or the other. We can turn to anxiety and to chemicals and to everything else and to the government and to all the other institutions looking for help, or we can turn to God. And my prayer is, not only for my country, but for the world, that we will turn to God. This is a crisis moment. It's a dangerous opportunity, but it's an opportunity that the people of God can grasp for the glory of God. Pray with me. Lord God, I pray in the name of Jesus, the resurrected Lord, that you who are life will show us the life that you have for us. But Lord, we need you to increase our faith. Some are being overcome by anxiety, by fear, by doubt, by insecurity. Lord, I pray that your Holy Spirit will come strong upon us right now, and you will encourage our faith. Help us to believe. Help us to expect a miracle from God, that this crisis moment would become a spiritual awakening. And Lord, I pray that it starts anywhere in the world, but I'm praying that it might start here in America, that you would be with our president and our vice president, and our state and local leaders. Help them to look to God, to ask for direction, for wisdom. But then, Lord, I pray that our spiritual leaders will give out the call for men and women to turn to you, to place their faith and trust in you, to come alive to the hope that is found in Jesus Christ. On Friday, it was a dark hour. But on Sunday morning, the sun broke through, and I'm praying in the name of Jesus that the sun will break through now, and you will give us faith to believe in that reality for the glory of God and in the name of Jesus. Amen. God bless you. Amados irmãos, quero saudar cada com a graça do Senhor. Pedir que a misericórdia do Senhor alcance cada uma das suas vidas, a sua casa, a sua família, e que nesses momentos difíceis pelos quais passamos, o Senhor possa nos sustentar, nos proteger e nos guiar pela sua mão poderosa. Quem fala é o pastor Juvenal. Sou muito amigo do pastor Baldassi, quero agradecê-lo por me permitir chegar até os irmãos aí na outra América. Mas a minha palavra nesse momento é para agradecer a Deus pela perseverança de cada um dos irmãos e dizer para que continue firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, porque o trabalho de cada um dos irmãos leva ao Senhor. Por isso, podemos entender e perseverar. Por isso, podemos acreditar que o Senhor continua com o seu braço estendido sobre nós. Eu quero dizer que esse é o pensamento de Isaías, o servo do Senhor, quando fala. Ele escuta nossas orações. Ele é aquele que nos dá força e que levanta o abatido e o cansado. Quero levar uma palavra, trazer uma palavra de
incentivo e de apoio, uma palavra da graça e de graça do Senhor para cada um dos irmãos. Quero me valer rapidamente do texto de Salmos 121, que fala sobre a caminhada, a jornada que cada um judeu fazia até o templo anualmente. E quero comparar essa jornada que eles faziam como sendo a jornada de cada um de nós, a nossa vida aqui na terra. E para a jornada, eles tinham que clamar pelo socorro do alto, pelo socorro do Senhor. Assim como nós temos que clamar pelo socorro de Deus sobre nossas vidas, para que nos sustente, que nos guie neste mundo tenebroso. Quero dizer, amados irmãos, ante as dificuldades, o Senhor não muda. O Senhor continua sendo nosso pastor. O Senhor está conosco até na tempestade das vidas, tanto como na planície, como nos mais profundos vales. Que Deus possa nos abençoar e que possamos entender que somos passantes, caminhantes por esse mundo. De acordo com o Salmo 121, o Senhor nos guardará ou te guardará de todos os males. Ele está contigo, te protegendo e pronto para poder interceder, para proteger a sua vida como sombra à sua direita. E o Senhor não guarda só a nossa vida, mas o texto fala no versículo 7 que Ele guardará a nossa alma. Esse é o motivo de alegria e satisfação em saber que o Senhor é aquele que vai conosco. O Senhor é aquele que podemos clamar, buscar pelo nome do Senhor, assim como Bartimeu, cego. E o Senhor ouviu a petição, o clamor. O Senhor ouve o clamor de todos aqueles que o buscam em espírito e em verdade. Portanto, continue buscando o Senhor. Não se quede. Não renuncie. Não ceda sobre as dificuldades. Porque, com certeza, o Senhor continuar abençoando a sua vida. O Senhor, Ele acalma o coração. O Senhor dá vigor. E o Senhor é aquele que continua indo com os seus servos. Que Deus possa abençoá-los rica e abundantemente. E aí na sua casa, na outra América, você pode só continuar tendo a certeza de que o Senhor é aquele que renova as forças. O Senhor é aquele que levanta os abatidos. Que Deus possa abençoar sua casa, sua esposa, seus filhos, sua família, sua vida, para que a doença, o mal, passe longe de você. E se vier por um acaso mal sobre nossa vida, possamos confiar, porque até em meus males e dificuldades, até no vale, o Senhor continua sendo Deus. Oremos ao Senhor. Obrigado, meu Pai, porque podemos confiar na graça que vem através de Jesus Cristo. Entendemos, ó Pai, que o Senhor continua com a sua mão de poder sobre nossas vidas. E é confiado, ó Pai, no seu poder, que nós clamamos a intervenção sobre nossas vidas. Que nós clamamos a intervenção, ó Pai, sobre a nossa nação. Que nós clamamos a intervenção do Senhor, ó Deus, para que os médicos possam, ó Pai, ter uma alívio, o medicamento necessário para essa enfermidade, esse vírus que tem solapado as nossas vidas, ó Deus, que tem ceifado as vidas, ó Deus, mas, ó Deus, clamamos e cremos também, ó Pai, que sem faltando os medicamentos dos médicos, o seu milagre, ó Deus, é eficaz naqueles que o buscam e o buscam em espírito e em verdade. Portanto, Senhor, guarde a vida do teu povo, Senhor Deus, cada vez de cada um de nós, ó Pai, ao teu Senhor, pastor Baldassi, de sabedoria, ó Pai, para que possa estar à frente, ó Deus, deste povo, Senhor Deus, a sua casa possa guardar, sustenta nossas vidas, ó Deus, guarde-nos dos males, ó Pai, e que possa abençoar rica, abundante, poderosamente os teus servos, ó Pai, onde é que eles se encontrem, e a nós não desamparem. Muito obrigado por esse momento tão especial, é a oração que fazemos em nome de Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Deus. Que Deus vos abençoe. Que a graça do Senhor esteja sobre a sua vida. Estamos vivendo um momento muito difícil no mundo. Estamos enfrentando um problema que a nossa geração não tinha visto antes. O vírus Covid-19 tem causado medo, ansiedade, estresse, tristeza, preocupação e até mesmo a falta de confiança em Deus. E nós devemos confiar no Senhor. A palavra de Deus nos diz em Filipenses capítulo 4,
versículo 6 ao versículo 8, passos que são importantes para enfrentar esse tempo de quarentena que estamos vivendo. Precisamos, em primeiro lugar, não permitir que um vírus como esse ocupe inteiramente o nosso pensamento. Porque quando ele ocupa o nosso pensamento, nós não conseguimos focar em mais nada acerca da nossa vida e nos preocupamos. A ansiedade e a preocupação é um sentimento que qualquer ser humano pode ter e que, do qual nós não conseguimos ter controle sobre determinada situação e temos um medo de não sairmos bem diante desse desafio. É exatamente por isso que o apóstolo Paulo vai dizer que nós não devemos ficar preocupados. Claro que quando você ouve as notícias, assiste ou lê na internet, todos os dados que são divulgados diariamente, cada vez mais pessoas sendo contaminadas, cada vez mais mortes por conta desse vírus, preocupa o coração. Mas permitir que esse pensamento ocupe o tempo inteiro a nossa vida, ou seja, nós não fazermos com que outras atividades da nossa vida que são importantes, como ler a Bíblia, estar com os filhos, estar com o cônjuge, estar em família, poder descansar, que são outras tarefas que realizamos, e apenas focarmos o nosso pensamento em relação ao que está acontecendo diante desse vírus, com certeza isso vai nos abater. O apóstolo Paulo disse então para a gente não ficar preocupado, mas ele nos dá uma alternativa que traz para nós sim a solução disso. Se a ansiedade é estar preocupado com um perigo do qual nós não temos o controle, a oração revela que nós tiramos a preocupação do nosso pensamento e colocamos tudo isso nas mãos do Senhor. Fazemos isso através da oração, porque a oração revela que nós confiamos em Deus e no seu poder e no seu cuidado para com a nossa vida. O fato de nós ajoelharmos, levantarmos a nossa voz ao Senhor, revela uma total dependência dEle. E se nós não queremos andar preocupados com essa situação, precisamos colocar diante de Deus essa situação para que resolva o que nós não conseguimos controlar. E também o apóstolo Paulo nos ensina que deve ser com súplica, ou seja, com insistência, permanentemente colocando diante do Senhor este problema, para que ele possa, na sua misericórdia e no seu infinito amor, responder. Mas também o apóstolo Paulo diz que quando nós entregamos, colocamos diante de Deus em oração e súplica, vem a ação de Deus na nossa vida. A nossa ação de nos livrarmos diante dessa preocupação é orar e colocar diante de Deus. A ação de Deus é colocar em nosso coração a paz, porque o texto diz que a paz que excede todo entendimento, ou seja, não é uma paz que nos livrará do problema, da dificuldade, mas uma paz que mesmo em meio às dificuldades, em mesmo essa situação que nós estamos vivendo, podemos descansar. É uma tranquilidade no meio da tormenta. E nós podemos ter esse benefício da parte de Deus quando nós nos colocarmos em oração. E aí sim, ele diz que Deus vai nos dar a paz e vai guardar o nosso coração. A ideia que o apóstolo Paulo fala nesse texto de guardar o coração é de perigos que são externos, que invadem o nosso coração. Essa palavra utilizada geralmente para um exército que guardava a sua cidade de qualquer um invasor. O que a palavra de Deus está nos dizendo é que Deus guardará o nosso coração dessas preocupações externas. Para quê? Para que nós possamos descansar. E ao descansar, nós possamos fazer igual o versículo 8 diz, colocar o nosso pensamento em coisas que são amáveis, honestas, agradáveis, que trazem louvor,
que trazem edificação. Não permitir que pensamentos que possam trazer medo, falta de esperança, domine o nosso coração, mas ao entrar esse pensamento na nossa mente, nós possamos colocar diante de Deus e vem o processo de Deus de nos dar paz e de nos guardar diante das dificuldades. E aí sim, nós teremos tempo para pensar nas coisas que Deus tem para nós. Durante esse tempo de quarentena, não foque somente nas coisas que são ruins para a sua vida, mas foque naquilo que Deus tem para você. Se coloque diante de Deus em oração, permita que a paz de Deus entre no seu coração e na sua mente, para que você possa focar em coisas que trarão edificação. Eu gostaria de orar pela sua vida, para que Deus possa derramar a paz no seu coração. Pai, em nome de Jesus, eu quero pedir que o Senhor possa derramar a tua paz, a tua graça sobre a vida dessa pessoa que está ouvindo essa mensagem, que ela possa ter a esperança no Senhor, que ela não venha, ó Deus, se preocupar com as dificuldades que estamos enfrentando, mas que ela confie inteiramente em ti. Quero também pedir que o Senhor possa abençoar os missionários, ó Deus, que estão no meio dessa batalha, os pastores, que o teu cuidado, Senhor, esteja sobre a vida deles e sobre a família, e sustentando cada um deles. Que o Senhor possa dar a eles a paz neste momento. No nome de Jesus é que eu oro e te agradeço. Amém. Que Deus abençoe sua vida. No nome de Jesus. Abençoe. Amém. Somente Deus move o impossível. Só Deus faz acontecer. Somente Deus move o impossível. Só Deus faz acontecer. Agindo Deus.
paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Meu nome é Claudete Pinheiro e eu falo de Cuiabá, Mato Grosso, Brasil. Estou aqui para dizer a você uma palavra de esperança, paz e alegria. Que Deus possa abençoar a tua casa, a tua família. E eu quero ler para você o que está aqui em Jeremias 29, a partir do versículo 10, diz assim a palavra: atentarei para vós outros e cumprirei a minha boa palavra. Versículo 11 diz: eu é que sei, diz o Senhor, os pensamentos que tenho a vosso respeito, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então me invocareis, passareis a orar por mim e eu vos ouvirei. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Muitas vezes não é fácil falar como a gente está se sentindo, mas eu quero dizer a você que Deus se importa. Sim, vários momentos Jesus demonstrou o quanto Ele se importa com as pessoas. Ele tocou nas pessoas que ninguém queria tocar. Ele ouviu pessoas que ninguém se dispunha a ouvir. Ele abraçou, Ele curou, confrontou, transformou, renovou. E Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E eu quero dizer, Ele se importa com você. Então, que você receba essa palavra de esperança e de força, de sabedoria também, nesses dias em que estamos todos passando por dias tão desafiadores, né? E estamos todos juntos aqui, em uma só voz, para dizer: Deus te ama. Deus ama a tua casa, a tua família. Deus se importa com os teus sonhos e os teus projetos. E Jesus, Ele tratou as pessoas todas de forma indistinta. Ele amou homens, mulheres, crianças, jovens, idosos, todos Ele amou. Sim, os idosos. Dá meu abraço carinhoso aos idosos. Vocês que estão aí, ó, passando por esse desafio tão grande. Às vezes sozinhos, às vezes acompanhados. E estão aí alguns com seus familiares, outros vendo seus familiares apenas pela internet, apenas por chamadas de vídeo ou outras formas. Eu quero dizer, Deus se importa com você também. Que você possa continuar tendo sabedoria para lidar com tudo isso, esperança, força, e que nunca deixe se abater, que você receba sempre essa palavra, que toda vez que você invocar o Senhor, Ele está perto de você. E Deus te ama de uma maneira tão, tão grande, que Ele entregou o próprio Filho para morrer no seu lugar. Então, quero dizer a você, estamos orando pela tua casa e pela tua vida. Conte conosco em oração. Em uma só voz estamos dizendo: Deus te ama, Deus se importa. O nosso clamor por todas as nações é que Deus derrame a cura dEle, que Deus derrame a paz dEle e que a esperança nunca acabe em nossos corações. Há uma frase muito conhecida que diz assim, que a esperança é a última que morre. E eu sempre costumo dizer, a nossa esperança nunca morre. A nossa esperança vem do Senhor, sim? O nosso refúgio é Ele. E quando você precisar de um lugar para se refugiar, refugie-se nos braços do Pai. Não se refugie nas suas tristezas, nas suas angústias ou incertezas. Refugie-se nos braços do Senhor. E Ele tem o melhor para você, porque Ele te conhece. Digo e repito, sim, Ele se importa. Se importa exatamente como você está. E você pode, neste momento aí, onde você está agora, abrir o seu coração para Ele e dizer: Senhor, é assim que eu estou me sentindo hoje, agora, neste momento, é assim. Conte para Ele. Ele está com os ouvidos dEle atentos, atentos para ouvir o teu clamor, para ouvir aquilo que você está a falar. Então, eu quero fazer uma oração neste momento pela tua casa, pela tua vida. Que em nome de Jesus, Deus possa te abençoar. Deus, neste momento, reunidos em oração, nós clamamos ao Senhor por todas as nações. Abençoa nossas cidades, abençoa os países, abençoe, Senhor, cada lar alcançado neste momento. Que o Senhor possa abençoar as lideranças, que o Senhor possa abençoar os pais de família, as mães de família, que o Senhor possa abençoar a todos, ó Deus. Muito obrigada, Senhor, porque podemos contar contigo. Muito obrigada porque o Senhor ouve a nossa voz. Muito obrigada porque o Senhor se importa conosco. Te agradecemos, Senhor, porque pode tudo faltar, mas não pode faltar a tua presença na nossa vida. E te agradecemos porque o Senhor está conosco, porque o Senhor mesmo prometeu e o Senhor cumpre.
Senhor estaria conosco todos os dias, e nós percebemos a Tua presença, nós sentimos o Teu agir, nós percebemos o quão grande é o Teu amor por nós. Oramos, Senhor, agradecidos por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, porque muitas coisas acontecem, mas o amor do Senhor nunca muda, e isso que importa para nós, é isso que nos motiva, é isso que nos mantém de pé. Obrigada, meu Deus, por tudo. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Father, in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior, I thank you and I bless you for your love and your mercy shown towards us, even in this lockdown period all over the world. We thank you, Lord God, for the opportunity, O God, to come to your presence this afternoon. We give you all the glory and the honor for sustaining our lives and giving us hope in your dear Son, Jesus Christ, who loved us and put down his life for our salvation and our deliverance. I thank you, Lord Jesus, for this time, O God, when we are all remembering your time when you were so passionate about going to the cross and to die for we sinful man and the human community. We bless your name, O God, and you didn't consider how worthy we were before going to the cross. You just loved us so much that whilst we were still sinning, you died for us on the cross. Thank you, Lord, for this opportunity. I pray in the mighty name of Jesus Christ, the resurrected one, even as I pray for Africa, Lord, I pray your grace and mercy to be with us. Your word says in 2 Chronicles chapter 20 and verse 9, that if we remember when time of war and pandemic, when there is a plague, and we come to your presence, even in your temple, and pray and seek your face, Lord, you will hear us and deliver us from the wars and from the plagues and from all the things that are happening to us, which are unpleasant. Lord, we thank you for this moment when the whole world is struck, O God, with the coronavirus, the COVID-19, which has caused the whole world to panic and be in fear. The Lord God, you are the Lord God Almighty who has given us the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of sound mind. Even as I pray for Africa, Lord, I pray that your mercy shall go around all the globe, all the universe, to heal, O God, our people, and to heal all the people of the earth suffering from COVID-19, in the mighty name of Jesus. Lord, you want the people of God to focus on you and to come to the realization that you alone has power over all the things of the earth. You have power over the storms, you have the power over the sky, you have power over the earth, you have power over everything that you created. And that whatever seemed to be a storm, whatever seemed to be a plague, whatever seemed to be pandemic, Lord, we have to look unto you. I thank you for this moment, O God, when everybody is crying, O God, for deliverance and for salvation. You alone have this salvation, and we call on you in the mighty name of Jesus to intervene. Lord, we thank you for Africa. We bless your name, O God, for the many things you have done for us, your deliverance and your salvation, O God, the people you have saved on this land. Yet there are a lot of people, O God, who need to know you. And so I pray in the mighty name of Jesus Christ, that Lord God, even through this pandemic, Lord, you will draw many people's attention unto you. Those who are following false religions and all kinds of gods, let them come to the realization that you alone have the solution to what we are facing in our world today. I pray for the leaders of Africa. I pray, Holy Spirit, the Lord God, you will touch them.
that in times like this, O Lord, you will draw them, O God, closer to you, that they will receive wisdom from above, to control and to lead, O God, our nations, O Father, and unto Christ, who alone has, O Lord, the solution and the peace and the strength that we need, O God, from you to face life in times like this. I pray, Holy Spirit, your intervention, O God, that you, O Lord, will come in and bring solution to us in Africa. I pray, Father, Lord God, for wisdom. I pray for knowledge, for understanding, for those who are in the front line managing the problem that we are facing today. The health workers, O Lord. Lord, I pray your protection and security over them. I pray the Lord God, you, O Lord, will motivate them to put down, O God, their lives, even just as you did, for the salvation of many, O God, who are struck by this disease, COVID-19, that they shall all come to the saving knowledge, O God, and put their trust and hope in you, that you through them will save many lives, in the name of Jesus Christ. I pray the Lord, your people who are believers in Christ shall come together, O Lord, and seek your face, that we will pray and solicit, O God, your help, your intervention, for you alone has the solution. We thank you, Lord God, that no medic, no scientist, no Father, Lord God, anybody who claims to be knowledgeable, O God, is able to cope with this situation. Lord, we look unto you alone. Let us look unto you, for you alone can help us. In Jesus' name, we bless you, Lord, we worship you for your mercies and goodness. Bless us in our land and grant us the grace to seek your face always. In Jesus' mighty name, we are Olá, praying. Eu sou o pastor Maicon de Mello, falo aqui de Macaé, Rio de Janeiro, Brasil. Quero trazer uma palavra de ânimo para os companheiros que estão embarcados. Eu tive a oportunidade de trabalhar durante 10 anos no mundo offshore e sei muito bem como que é estar embarcado nesses dias em que você ouve tantas coisas quando você está embarcado. Então é um desafio muito grande. Eu quero trazer aqui uma palavra de ânimo para você, para que você saiba que você não está só nunca. O texto que eu quero ler se encontra em Lucas, no capítulo 13, no verso 20, no verso 31 até o verso 33, que diz assim: Naquele mesmo dia, chegaram os fariseus dizendo: Sai, retira-te daqui, porque Herodes quer matar-te. E lhes respondeu: Ide e dizei àquela raposa: Eis que eu expulso o demônio e efetuo curas hoje e amanhã, e no terceiro dia sou consumado. Importa, porém, caminhar hoje, amanhã e no dia seguinte, para que não suceda que morra um profeta fora de Jerusalém. Veja bem, Jesus tinha uma agenda para cumprir. Portanto, Deus colocou uma agenda para Jesus cumprir. E ele sabia que ele tinha que chegar em Jerusalém. E nessa ida de Jesus, desde o seu nascimento até chegar em Jerusalém, que ele ouvia a frase está consumado, aconteceram tantas coisas na tentativa de paralisar a obra de Deus na vida de Jesus. E assim pode acontecer contigo, pode acontecer com cada um de nós. Então nós vamos estar lembrando dessa frase: importa, porém, caminhar. Vão aparecer supostos amigos, vão aparecer pessoas que estão próximo de nós e vão tentar nos paralisar. E às vezes você chega e fala assim: olha, eu tenho um projeto, eu tenho um sonho, eu tenho um desejo de cumprir isso. Vão aparecer pessoas que vão falar: ah, desiste disso, não vai dar jeito, não tem jeito, você não nasceu para isso. Não dê ouvido para essas pessoas. Dê ouvido para a palavra de Deus, que diz: importa, porém, caminhar. Apareceram esses Herodes na vida de Jesus, na tentativa de matar, na tentativa de paralisar. Vão aparecer Herodes na sua vida também. E eu quero te dizer, trabalhar embarcado, eu sei como que é. Às vezes, você está tudo preparado, a família já está esperando você chegar e aí o voo é transferido. Olha, meus amados, é traumático esse momento. Eu sei como é que é isso. Portanto, por isso que eu quero dizer essa palavra para você. Importa, porém, caminhar. Saiba que há um propósito para tudo na sua vida. Há um propósito de Deus na sua vida. Deus colocou uma agenda na sua vida para que você cumpra. E não, você não pode desistir de forma alguma, de maneira alguma.
apareceram alguns Herodes, e eu estou lembrando aqui de alguns Herodes que aparecem mesmo na nossa vida. O primeiro Herodes é o Herodes do medo, que nos paralisa, que quer que a gente fique, não cresça, que a gente pare de estudar, que a gente pare de... a gente fique com medo. Então, esse Herodes que quer nos paralisar, para ele você vai falar a seguinte frase: importa, porém, caminhar. Vai aparecer o outro Herodes, o Herodes da crise mundial, como essa que a gente está vivenciando, que a gente está vendo agora acontecer no mundo do óleo e gás. Você vai falar essa frase: importa, porém, caminhar. Vai aparecer o Herodes do desemprego, você vai falar: importa, porém, caminhar. Você não deve desistir. Vai aparecer aqueles Herodes de quando você está embarcado e o seu filho, ou sua esposa, ou alguém da sua família, alguém que você goste, fique doente e você dá vontade de parar, dá vontade de desembarcar, dá uma tristeza profunda. Então você vai lembrar desse momento: importa, porém, caminhar. Sabe por quê? Em Mateus, no capítulo 28, no verso 20, na parte B, diz assim: eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Meus amados, não desista de maneira alguma. Importa, porém, caminhar. Significa que você não deve desistir, você não deve desanimar de maneira alguma. Em João, no capítulo 15, no verso 7, diz assim: se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Então, importa, porém, caminhar. Mantenha-se firme, não desista de maneira alguma. Eu vou orar por você nesse momento. Santo Deus e Eterno Pai, eu quero pedir ao Senhor que esteja visitando a essa pessoa que está assistindo esse vídeo agora, no nome de Jesus. Ó Deus, e se ela estiver hoje, ó Deus, embarcada, que no nome de Jesus o Senhor a visite e dê a ela tranquilidade, que o Senhor está protegendo todos os seus, toda a sua família, todos os seus amigos, que o Senhor está cuidando deles ali naquela plataforma, naquela unidade. Vai abençoando, vai, ó Deus, dando a tua proteção. Envia anjos do Senhor nesta unidade para fortalecê-los, para dar ânimo a eles, ó Deus, em nome de Jesus. Eu peço ao Senhor, e, ó Deus, se há alguém com a enfermidade, que o Senhor leve agora a cura no nome de Jesus. Pois o Senhor é o nosso Jeová Rafá, o Deus que cura. Santo Deus e Eterno Pai, eu quero pedir ao Senhor que vai tocando no coração, na mente dos governantes, para que eles ajam conforme a Tua vontade, conforme o Teu querer. Ó Deus, traga, Senhor Deus, um espírito de paz sobre cada um desses que está ouvindo esse momento, esse vídeo. No nome de Jesus, no nome de Jesus. Amém, amém e amém. Meus amados, importa, porém, caminhar. Não desista, o Senhor está contigo. Lembre-se, com Deus você é a maioria. Portanto, importa, porém, caminhar. Não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graças. Filipenses 4, 6. Pai, eu quero apresentar nesta tarde a vida dos pastores, dos líderes da igreja, pedindo a Tua bênção, a cobertura Tua sobre cada um, sobre as casas, sobre os familiares. Também pedindo a Tua direção, que a Tua boa mão esteja os conduzindo nesta época. Ó Deus, enquanto nós estamos atravessando essa fase, precisamos desesperadamente de Ti mais do que nunca. Sempre precisamos do Senhor, mas agora, precisamos. Tem misericórdia de nós. Eu oro para que a Tua bênção, ó Deus, venha sobre nós, também venha sobre a Tua casa, no nome de Jesus, fortalecendo a unidade, fortalecendo a vida de cada um. Guarda aqueles que precisam sair de casa para os trabalhos, livra-os de serem contaminados e trazer qualquer tipo de contaminação para dentro de casa,
para os seus familiares. Oramos para que o Senhor tenha misericórdia dessa nação, misericórdia do estado da Flórida, misericórdia da cidade de Orlando, e que a tua boa mão se estenda para guardar, para proteger. Porque está escrito: se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Eu abençoo a vida de cada líder com seus respectivos familiares. Muito obrigada pela vida deles. No precioso nome de Jesus. Amém. Queridos, eu sou o pastor Luiz Teles, presidente da Ordem dos Pastores Batista da região Centro-Norte Fluminense, membro da Primeira Igreja Batista em Cordeiro. Eu quero deixar uma palavra nesse dia para o seu coração, que se encontra na segunda carta do apóstolo Paulo ao jovem Timóteo, no capítulo 1, versículo 7, que diz assim: porque Deus não te deu espírito de covardia, mas espírito de poder. A pergunta é: como você encara os problemas que surgem na sua vida? Você foge? Você recua? Ou você enfrenta esses problemas corajosamente? A sua reação, ela vai depender de como você vê o problema. A sua reação vai depender de como você vai encarar esse problema. Os 12 espias, por exemplo. Moisés, ele manda ali os 12 espias olhar a terra que Deus havia prometido. E quando eles voltam, 10 deles começam a falar que a terra realmente é boa, mana leite e mel. Mas essa terra tem gigantes. Essa terra tem cidades fortificadas. Essa terra seria difícil de conquistá-la, de tomá-la. E eles estão só contrária à voz de ir e avançar e tomar Canaã. Por outro lado, nós vemos Josué e Caleb. Não vê gigante. Eles verem romãs deliciosas. Eles não vê cidade fortificada e guerreiros imbatíveis. Mas Josué e Caleb vê figos grandes. Josué e Caleb vê caixas de uvas de tamanho, que é onde ele relata que 2 homens para carregar um cacho de uva. Eles vê beleza, eles vê grandeza, eles vê algo maravilhoso naquela terra. Mas os outros viram problemas, viram gigantes. Quero deixar um outro exemplo para vocês. Porque a sua reação diante do problema, ele vai depender de como você vê ele. Davi, por exemplo. Vocês conhecem a história de Davi? Seu pai manda ele no arraial, né, levar provisão para seus irmãos, ver como estão seus irmãos. Não vamos aqui detalhar toda a história. Mas quando ele chega no arraial, eu quero chamar a sua atenção para isso. Ele chega justamente na hora em que o exército de Israel se enfileira, estão eles em fileira, e do outro lado, o exército filisteu também em fileira de combate. E ele corre para ver, então, aquele momento. Ele depara, então, com um homem que desce do outro lado dos filisteus e afronta o Deus de Israel. Me dê um guerreiro para lutar, e aquele que vencer será servo da outra nação. Davi não se conforma com aquela afronta. Quem é esse incircunciso para afrontar o Deus de Israel? O exército do Deus vivo. Preste atenção, meus queridos, porque aquele soldado de Israel, ele já estava acostumado todos os dias, 40 dias consecutivos, que aquele guerreiro chamado Golias vinha e afrontava o Deus de Israel. Aquela voz já havia se tornado algo comum aos seus ouvidos. Mas para Davi, não. Eu quero chamar a sua atenção justamente nesse ponto. Muitas coisas, muitas informações, muitas palavras, muitas vezes ditas, muitas vezes, e acaba confundindo a nossa mente, o nosso coração. Mas Davi, diante dessa afronta, aquela voz que penetrou para os seus ouvidos, ecoou no seu coração, e ele teve uma reação diante daquele problema, diante daquele gigante. É isso que Deus espera de nós?
não ficarmos amedrontados diante dos problemas, diante das circunstâncias que muitas vezes são adversas em nossas vidas. Deus nos chama, Deus não nos deu espírito de covardia, mas espírito de poder, de coragem, de ousadia, para enfrentarmos, porque servimos um Deus Todo-Poderoso. Quero deixar um outro exemplo, bem rapidinho. Quando Eliseu e Geazi está numa casa e o exército ali cerca aquela casa, não é isso? Ele, Geazi, quando abre a porta pela manhã, ele vê aquele exército, ele, no seu coração, amedrontado, ele já faz tão derrotado. Mas Eliseu não. Espírito de ousadia, de poder estava sobre a vida de Eliseu. E ele fala, Senhor, abre os olhos dele para que ele possa ver. Abre os olhos. Eliseu viu o poder, viu a glória de Deus. Os corajosos estão vendo uma grande oportunidade de recomeçar nesse momento de crise. A minha pergunta é como você está reagindo diante dessa crise? Os visionários só estão esperando a maré baixar para poder surfar. Os corajosos. Porque essa crise vai passar, tudo vai passar. Tudo passa nessa vida. A única coisa que não passa é a palavra de Deus. O que Deus espera de mim e de você é confiança. O que Deus espera de mim e de você é um espírito de poder, de ousadia para encarar os problemas que surgem em nossa vida, inclusive essa pandemia. E nesse momento eu quero orar pela sua vida. Pai, eu quero colocar a nossa nação diante do Senhor. Eu quero colocar as nações da terra diante do Senhor. Eu quero colocar os teus filhos espalhados sobre a face da terra diante do Senhor. Eu quero colocar a sua criatura, Pai, que é a feitura sua diante do Senhor. Eu quero colocar, Senhor, aqueles homens corajosos que estão na luta, Senhor, contra essa doença, Pai. Eu quero colocar os bombeiros. Eu quero colocar os militares, os enfermeiros, os agentes comunitários que estão trabalhando, os médicos. Senhor, ajude-nos, Senhor. A tua palavra diz, Senhor, nosso Jeová Rafa, o Deus da cura. Ô Pai, em nome de Jesus, Pai, derrama a cura sobre essa nação, Senhor. Derrame só a cura, Senhor, sobre esse vírus, Senhor, que tem ceifado tantas pessoas. Ô Pai, em nome do teu filho, é que eu oro, Pai, e te agradeço pela tua graça em nossas vidas. Assim nós oramos, no nome que é sobre todo nome, no nome de Jesus. Amém. Olá, tudo bem? Eu sou o Marcos Amazonas, estou aqui em Portugal. Vivo aqui em Portugal vai fazer 23 anos. Durante 22 anos estive ligado com a Igreja Evangélica Batista de Coimbra. Aliás, ainda estou ligado na equipe do Conselho Pastoral da Igreja, mas não como pastor mais efetivo da Igreja. Coimbra é uma cidade universitária, nós somos a sétima universidade mais antiga do mundo. Portugal é um país pequeno, mas um país cheio de gente carente da graça de Deus e gente que Deus ama. Não só Portugal, como o continente europeu. E nós vivemos um momento único na história, onde um vírus tem colocado pânico, não só aqui em Portugal, mas no mundo. Então, nós somos chamados a refletir, somos chamados a orar. Quando Eduardo falou comigo sobre trazer uma palavra, eu lembrei do texto de Jesus, quando fala para os seus discípulos, ele diz assim, não dizeis vós que faltam ainda 4 meses para a colheita? Mas eu vos digo, levantai os vossos olhos e vede os campos brancos para a colheita. Eu quero desafiá-los a levantar os olhos, olhar para a Europa e ver que a Europa é um campo branco para a colheita. Se nós não colhermos, outros virão colher. Se nós não colhermos, nesse momento tão especial da história, quem é que vai colher? Nós olhamos para o continente europeu,
que foi berço da reforma, berço de missões, hoje está se tornando mais uma vez islâmico. O islamismo cresce assustadoramente. Nós somos um continente pós-cristão. Então, desafio a vocês a intercederem por nós. Eu desafio vocês a se dobrarem, clamando pelo continente europeu, clamando por Portugal, por um país tão carente, tão pequeno, um país tão amoroso, com tudo de bom, mas carente da graça de Deus. Então, eu gostaria de pedir para cada um de vós que estáis a ouvir essa mensagem, e coloqueis em vossos corações o desejo de orar por Portugal, o desejo de investir em Portugal. E lembrem-se daquilo que o Senhor disse. Ele não nos mandou orar por pessoas, para conversão de pessoas. Ele disse que nós devemos orar por obreiros. Orem por Portugal, mas orem clamando para que Deus levante obreiros para Portugal, para que venham para cá, trazendo a boa semente do Evangelho. Que o Eterno nos abençoe, que a graça de Deus recaia sobre cada um de nós, que a graça do Senhor repouse sobre vós, e que o Senhor, o Deus da misericórdia e da paz, esteja convosco, Ele esteja conosco, para a honra e glória do seu nome. Amém?
abençoado. A gente tem vivido uma época de tantas incertezas, e às vezes fica até difícil de falar alguma coisa no sentido de o que vai acontecer, como vai ser, o amanhã, o que vai acontecer daqui a 15 dias, do que vai acontecer daqui a 20 dias. Mas eu quero falar uma palavra que Paulo disse no livro de Filipenses. Paulo estava preso, passando uma situação adversa na sua vida, e Paulo escreve à igreja, aos Filipenses, e ele diz assim, Filipenses 4, 4, alegrem-se sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrem-se. Preso e no meio de incertezas, Paulo vira para uma igreja, para um povo, e ele diz assim, alegrem-se. Alegrem-se. Eu estou vivendo uma situação difícil, mas eu quero dizer para vocês, alegrem-se. E Paulo vai dizer assim, perto está o Senhor. Alguém que, no meio das incertezas da vida, ele declara, perto está o Senhor. A igreja primitiva achava que Jesus estava voltando. E por isso Paulo vira para ele e fala assim, olha, perto está o Senhor. Talvez seja o momento de nós pensarmos sobre isso hoje. Nós não sabemos quando Jesus vai voltar. Mas uma coisa é certa, perto está o Senhor. Ele diz, não fiquem preocupados com coisa alguma, mas em tudo sejam conhecidos diante de Deus os pedidos de vocês, pela oração, pela súplica e com ação de graça. Paulo diz que é para a gente, de tudo, todos os nossos pedidos, não ficar ansiosos, preocupados por coisa alguma, incertezas, perseguições, situações adversas. Paulo diz assim, sejam conhecidos diante de Deus os pedidos de vocês, pela oração, pela súplica, com ação de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Uau! Paulo fala de esperança. Paulo fala que mesmo em situações diversas, é para nós termos esperança. Eu queria dizer para você que talvez esteja passando por alguma situação meio complicada, meio delicada, por algum tipo de perseguição, por algum tipo de pessoas falando com você de coisas negativas, as pessoas não acreditam em você, você talvez esteja desanimado, talvez você esteja desistindo das coisas. Eu quero dar essa palavra para você. Alegrem-se sempre no Senhor. Não fiquem preocupados com coisa alguma, mas em tudo sejam conhecidos diante de Deus. Leva a Deus. Leva diante de Deus. Fala para Deus o que você está sentindo. Fala para Deus o que você está querendo. Fala para Deus aquilo que você precisa. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Sabe por quê? Paulo declara isso. Ele diz lá em cima, perto está o Senhor. Jesus está perto de você. Jesus está muito perto de você. Não desista, não desanime. Fale para Deus, Deus, eu quero sentir isso. Eu quero cada vez mais sentir isso na minha vida. Não deixe que as incertezas, não deixe que os problemas, não deixe que as lutas
fazem você desacreditar em Deus. Perto está o Senhor. Perto está o Senhor. Eu quero orar por você agora. Eu quero dizer para você que Deus está pertinho de você. Através do Espírito Santo. E o texto diz que a paz dele, a paz de Deus, Jeová chamou. A paz de Deus. Jesus, o Emmanuel, o Deus conosco, está com você. É a oração que eu quero fazer para você nesse momento. Quero colocar sua vida diante de Deus. Vamos orar. Pai, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Pai, tem muita gente agora, muita gente preocupada com a situação. Tem muita gente que talvez esteja passando por um momento delicado na sua vida. Talvez, Pai, tem pessoas passando, Pai, perseguições por causa do nome de Jesus Cristo. E eu quero, nesse momento, Pai, abençoar a vida dessas pessoas. Ó, Pai, eu quero usar a palavra de Paulo que está escrito na Tua palavra. Perto está o Senhor. Jesus, obrigado. Muito obrigado porque você está muito perto. Espírito Santo, obrigado porque você mora dentro da gente. Meus amados, neste momento em que o mundo está apreensivo, essa pandemia, Covid-19, veio trazer muita preocupação às nações. As nações estão preocupadas com o que está acontecendo, com as vidas que estão sendo ceifadas. Queremos, neste momento, interceder pelos bombeiros. Bombeiros que estão na linha de fronte, estão à frente, socorrendo essas pessoas, encaminhando para os hospitais, os resgatistas e também os enfermeiros, os médicos, que nesse momento estão cuidando das pessoas, mas também estão correndo risco. Bombeiros, eu servi por 30 anos ao bombeiro aqui no Brasil, eu, pastor Carlos Mendel, 30 anos servindo, socorrendo vidas, passando por perigos, por momentos difíceis, seja numa colisão, seja num incêndio, seja também socorrendo pessoas enfermas nos seus lares, mas Deus nos guardou durante todo esse tempo. Mas esse é um tempo novo, é um tempo em que o risco ainda é mais iminente, é mais preocupante, que o Senhor esteja protegendo esses agentes, bombeiros militares, esses que vão lá socorrer as pessoas. A minha intercessão é por eles, a minha intercessão é por meus amigos em todo o mundo, que Deus esteja guardando os bombeiros, esteja guardando os resgatistas, esteja dando sabedoria à vida dos céus, para que eles estejam agindo nesse momento. Quero abençoar a tua vida nessa tarde, deixando a palavra de Deus no Salmo 46, que diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Versículo 1 do Salmo 46, e lá no versículo 10, é uma mensagem de Deus para nós nesse momento. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus, sou exaltado entre as nações da terra, sou exaltado na terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Israel é o nosso refúgio. Amado, Deus é o teu refúgio. Deus é a nossa fortaleza. Que você, bombeiro de todo mundo, fale-me. Você coloque seu coração diante do altar do Senhor. Você que está aí tendo que trabalhar, tendo que socorrer. Deus é contigo. Deus é o teu refúgio, a tua fortaleza. Pedimos a Deus pelas nações. Pedimos a Deus por todos os povos, porque Cristo veio para buscar e salvar o perdido, salvar toda a humanidade. Esse é o momento que a humanidade está se dobrando diante do Senhor, está buscando ajuda, buscando o Senhor. Que você, meu amado irmão, meu amado amigo, que trabalha aí nos bombeiros espalhados por todo mundo, tenha certeza de que o Senhor é contigo. Vamos estar orando nesse momento, orando pelas nações, orando para que a cura venha, no nome de Jesus, não só a cura física, mas a cura espiritual.
que você abra o teu coração para Jesus, que não seja um tempo de medo, mas um tempo de fé em Deus e em Cristo, o nosso Senhor. Oremos. Pai de amor, Deus eterno, Senhor, coloco as nações diante do teu altar agora, Pai, os líderes, ó Pai. Paulo aconselha ao jovem Timóteo a orar por todas as autoridades, para que tudo vá bem em nossa vida, ó Pai. Ilumine, Pai, os corações de todos os líderes do mundo, ó Pai, trazendo a Tua palavra e o Teu amor, ó Pai. Nos guarde, Senhor, com o Teu amor, ó Pai. E agora, Senhor, especial, quero colocar a vida dos bombeiros nas Tuas mãos, Pai. Os bombeiros, Senhor, que tiveram do Senhor esse dom de salvar vidas, ó Pai, de levar a salvação àqueles que estão aflitos, ó Pai, assim como nós, Senhor, buscamos a salvação que Cristo nos deu, porque nós, Senhor, no pecado, somos aflitos, ó Pai, temos aflição nesse mundo, ó Pai, mas temos bom ânimo no Senhor, ó Pai, nos guarde, guarde os bombeiros, ó Pai, guarde todas as nações, em Teu nome nós oramos, ó Pai, o Teu amor, com a graça de Cristo e na unção do Santo Espírito. Amém, amém e amém. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde e nos dê a paz. Thank you.
Verso 8 e também o verso 11. Colossenses 4, versos 8 e 11. Assim está escrito na palavra de Deus. Primeiro o verso 8 e depois o verso 11. Eu o envio a vocês precisamente com o propósito de que saibam de tudo o que se passa conosco e para que ele fortaleça os seus corações. Este é uma referência a Tíquico. Paulo estava enviando Tíquico para que os irmãos, ao ouvirem os relatos da sua vida, do tempo de aprisionamento, daquele tempo difícil que ele estava vivendo, esses irmãos fossem fortalecidos. Eu quero ler também o verso 11, porque é muito importante para esse tempo que eu quero meditar com você. Jesus, chamado Justo, também envia saudações. Estes são os únicos da circuncisão que são meus cooperadores em favor do reino de Deus. Eles têm sido uma fonte de ânimo para mim. Dois convites do apóstolo Paulo nesse texto ou nestes dois versos. Capítulo 4 de Colossenses, versos 8 e 11. No 8, o apóstolo Paulo destaca: quando estamos em situação difícil, quando estamos ansiosos, estamos separados do convívio, do contato com pessoas que amamos, quando enviamos a estas pessoas que estão distantes, hoje, por exemplo, estamos vivendo um tempo de isolamento social, mas há muitas pessoas que naturalmente acabam vivendo esta realidade quase que durante o ano inteiro. Né, estão mais sozinhas. Quando a gente se propõe a mandar às pessoas notícias a nosso respeito, além de fortalecê-las, nós também continuamos nos socializando e vamos nos fortalecendo em Cristo Jesus. E o outro grande conselho do apóstolo Paulo, ou apontamento que ele faz da presença dessas pessoas com ele nos tempos de aprisionamento, Paulo estava preso, ele disse exatamente no verso 11: estas pessoas, estes cristãos, estes discípulos, têm sido uma fonte. Grave isso. Cristãos, discípulos de Jesus, são fonte de ânimo, fonte de fortalecimento. Quando você estiver sozinho nos seus dias, você, em nome de Jesus, comunique-se com cristãos, procure cristãos. Escute coisas da parte de Deus por meio deles, receba a oração, busque sempre estar próximo, ainda que distante, próximo de pessoas que têm fé no coração, porque delas vem bom ânimo. Foi isso que Paulo, nos tempos de prisão, pôde experimentar quando estes irmãos estavam próximos a ele e compartilhavam com ele as dores e as lutas. Portanto, mande sempre notícias suas às pessoas. Você não está sozinho. E por último, tenha bom ânimo. Você tem muitos cristãos e muita gente que torce e ama você e a sua família. Fique firme, que Deus te fortaleça, te encoraje e tenha bom ânimo, porque Jesus venceu e todos nós venceremos também.
Eu sou José Cândido Sobrinho, pastor sênior da Primeira Igreja Batista em Maricá, no Rio de Janeiro, Brasil. Um grande abraço a você. Olá, querido irmão, querido amigo, meu amado em Cristo Jesus, você que nos acompanha, que está ouvindo, né, esta mensagem. Quero deixar um abraço aqui diretamente de Cuiabá, Mato Grosso, no Brasil, para todos os irmãos que estão engajados em orar, em clamar ao Senhor, em levantar este grande clamor em todo o planeta, para que o Senhor estenda a sua mão, a sua misericórdia, a sua graça sobre nós, derramando mais ainda do seu cuidado e da esperança que nós encontramos nele. Eu quero deixar uma palavra para você de esperança, que nós somos o povo de Deus, que o Senhor tem levantado o seu próprio povo para ser uma farol, uma esperança, uma luz para este mundo, que muitas vezes está decepcionado e perdendo a sua fé. Nós precisamos clamar para que o Senhor estenda sua mão, intervenha por nós e que o nosso mundo seja visitado pelo Senhor. Ele está falando e esta pandemia, ela é uma oportunidade que o Senhor também está trazendo, não só para o seu próprio povo, mas para todos, para que ouçam, que deem ouvidos à voz do Senhor, que possam se voltar para o Senhor novamente. E aqui, meu irmão, eu quero compartilhar com você o texto de 1 Pedro, no capítulo 4, versículo 7, nos lembrando desta grande esperança. A palavra de Deus diz assim para nós, meus irmãos: ora, está muito próximo o fim de todas as coisas. Tende bom senso e vigiai em oração. Precisamos ter bom senso, precisamos ter a alegria do Senhor sempre presente. Não devemos viver de uma maneira, né, desesperançosa, de uma maneira triste, de uma maneira alarmista. Mas precisamos ser, sim, sensatos e saber que o Senhor continua sendo o nosso Deus. Olha o que diz aqui no capítulo anterior de 1 Pedro, capítulo 3, versículos 14 a 16. Todavia, ainda que venhais a sofrer por que vivias em injustiça, sereis felizes. Sereis felizes, queridos irmãos. Não vos atemorizeis, portanto, por causa de ameaças, nem mesmo vos alarmeis, antes reverenciai a Cristo como o Senhor em vosso coração, estando sempre preparados para responder a qualquer pessoa que vos questionar quanto à esperança que há em vós. Glória a Deus! Contudo, fazer isso com humildade e respeito, conservando a boa consciência de tal maneira que os que falam com malignidade contra o vosso bom comportamento, pelo fato de viverdes em Cristo, fiquem envergonhados das suas próprias calúnias. O povo de Deus não deve viver nem de falta de fé, nem da desesperança, nem estar perdido no meio deste tempo de pandemia, a ponto de não compartilhar nem testemunhar qual é a razão da sua esperança, da nossa esperança, e dar, querido, um bom testemunho, ter uma consciência boa, guiada pelo bom senso e a fé em Cristo Jesus. O Senhor está no controle de todas as coisas. Vamos juntos, como os líderes ao redor do nosso mundo, nos levantar e clamar ao Senhor, onde há uma santa convocação para a igreja continuar firmada na rocha que é o Senhor Jesus Cristo. Quero orar neste momento pelo mundo, para que o Senhor nos visite com a sua mão e também aqui representando a América Latina. Quero orar, convido você a fechar os seus olhos, me acompanhar neste momento. Vamos clamar? Senhor Deus, nosso amado Pai, obrigado por estarmos, ó Deus, nos reunindo de diversas maneiras, reaprendendo, ó Deus, o verdadeiro sentido da prática e da fé, ó Deus, e dos encontros eclesiásticos, também, ó Deus, aproveitando a oportunidade que o Senhor tem trazido para anunciar ainda mais a mensagem a todos os locais deste mundo. Que o Senhor continue levantando pessoas, líderes
irmãos e toda a tua igreja, o povo do Senhor, clamando pelo arrependimento, pelo perdão, pela visitação. E assim, ó Deus dos céus, o Senhor nos ouve, estende a tua mão e nos perdoa, e sara a nossa terra em nome de Jesus Cristo. Ó Pai, nós agora clamamos pela América Latina, para que ela também seja visitada pela tua misericórdia, que a mão do Senhor repouse sobre nós. Assim também todo mundo possa receber, ó Deus, a visitação. Continue falando e abrindo os olhos das pessoas ao redor deste planeta, para que possam se voltar para Cristo Jesus. E assim, ó Pai, nós pedimos, nos abençoa, nos guarda, nos livra do mal, e que possamos receber muito em breve, ó Deus, a cura, e continuar com a esperança no único que é inabalável, que é o Senhor Jesus Cristo. Assim nós oramos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Amém. Deus te abençoe, querido irmão. Um abraço nosso para o pastor Baldassi. Que todos os nossos irmãos continuem na presença de Jesus. Amém. Olá. Desde Nueva York nos unimos a esta iniciativa de oración. Estamos acompañando en oración y aliento a familiares, pastores, amigos que están sufriendo esta enfermedad. Lloramos con los que lloran las pérdidas y nos alegramos con muchos que ya se están recuperando bien de esta enfermedad. Gracias a Dios. La luz de Jesucristo sigue alumbrando como nunca antes en medio de esta oscuridad. Tú y yo tenemos una palabra de esperanza. Qué apropiado unirnos en un gran abrazo de oración alrededor del mundo. Y por eso gracias, Pastor Eduardo. En la semana de la Pascua, los discípulos de Jesús experimentaron emociones muy parecidas a las que nosotros estamos experimentando en este tiempo. Primero, ellos no podían entender cuando Jesús les decía que era necesario que Él padeciera. Hoy a muchos nos cuesta entender el sufrimiento que vemos y quisiéramos que todo esto desaparezca. Los discípulos de Jesús tuvieron reacciones impulsivas originadas por el pánico cuando quisieron defender a Jesús con espadas. Hoy también vemos reacciones impulsadas por el pánico. Necesitamos sabiduría y tranquilidad para tomar decisiones. Los discípulos de Jesús sentían miedo y huyeron porque ellos también corrían peligro. Hoy muchos experimentan miedo al peligro y a lo desconocido. Los discípulos de Jesús estaban desconcertados porque el Maestro estaba sufriendo y muriendo. Hoy también el sufrimiento del justo y del inocente nos desorienta. Jesús, sabiendo cómo sus discípulos se sentían, Él ora por ellos y le dice a Pedro, «Yo he rogado por ti para que no te falte la fe, y tú, cuando te hayas vuelto a mí, ayuda a tus hermanos a permanecer firmes». A pesar de los errores de Pedro, su fe no faltó, pudo arrepentirse, ser restaurado y servir de aliento a los demás hermanos. Dios estaba en control de la situación. Aunque a los discípulos les costaba verlo, Dios no permitirá que el sufrimiento vaya más allá de lo que Él designe. Sufriremos, viviremos o moriremos cuando Dios lo decida. No estamos a la merced de la suerte. Tú también puedes estar sintiéndote como Pedro, con muchas presiones, dudas, ansiedades en este tiempo. El mismo Señor que oró por Pedro está a la diestra del Padre intercediendo por nosotros. Y Dios también espera que tú seas luz y ayudes a otros. Vamos a orar. Te pedimos, Señor, por la ciudad de Nueva York, que está siendo sacudida en este momento, por salud y pronta recuperación para los enfermos, por consuelo para los tristes, paz
para los oprimidos por la ansiedad, fortaleza para los que están cansados, especialmente el personal de salud y las fuerzas de seguridad, por el gobierno para actuar sabiamente en esta crisis, y por todos nosotros para que el testimonio de tu nombre sea ahora más fuerte que nunca en cada hogar y en cada hospital de Nueva York. Oro por los líderes gubernamentales en todo el mundo para encontrar maneras de lidiar con el impacto de esta crisis. Oramos por los líderes de salud para poder contener esta pandemia y encontrar pronto una cura. Oramos por los líderes de tu iglesia, que podamos mantener la antorcha de esperanza en este tiempo y guiar a tus hijos aun cuando no podamos estar físicamente presentes. Oramos por las familias, que podamos experimentar un acercamiento a ti y entre nosotros. Permite, Señor, que en esta crisis muchos puedan conocerte, que aprendamos y crezcamos, sabiendo que la prueba de nuestra fe produce fortaleza, pero que esta fortaleza nos lleve a la madurez plena, sin que nos falte nada. En el nombre de Jesús. Amén. Corações estão feridos, só o amor pode curá-los. Ame por mim, Santo Espírito, ame por mim e flua por mim. Santo Espírito, flua por mim. Como um rio no deserto, flua por mim. Águas vivas, hoje aqui sobre nós irão fluir. Flua por mim, Santo Espírito, flua por mim. Minhas mãos serão as tuas. Ao
tocar os outros e os meus lábios, Senhor, e os meus lábios falarão do teu poder. Eu creio nisso e eu serei como bom samaritano para quem precisar. Eu serei a tua casa, vive em mim. Flua por mim, Santo Espírito. Ame por mim, Santo Espírito, e toque por mim, Santo Espírito, toque por mim. Toque por mim. Espírito Santo de Deus. Amado irmão, amada irmã, eu quero cumprimentá-lo com a graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E, em poucas palavras, eu quero dizer o quanto o Senhor tem feito maravilhas em nosso meio. Você que é da nossa igreja, você que está recebendo essa mensagem por intermédio de algum amigo, você que foi marcado nas redes sociais para que essa mensagem chegasse ao teu coração, eu quero te dizer que não foi em vão. O Senhor, ele tem um projeto, ele tem um plano para a tua vida, para a tua família, para os teus negócios e para que você ouça essa mensagem, você edifique o teu espírito através dela. Amém? Como base dessa mensagem, e eu prometo ser breve, está no livro de 2 Reis, capítulo 20. E eu gostaria de ler junto com o amado irmão, a amada irmã. Capítulo 20 de 2 Reis diz assim: naqueles dias adoeceu Ezequias de morte, e o profeta Isaías, filho de Amós, veio a ele e lhe disse: assim diz o Senhor, ordena a tua casa, porque morrerás e não viverás. Imagine você, em algum momento, você recebendo da boca de um profeta de Deus que você tem a obrigação de colocar as coisas em ordem dentro da tua casa, dentro dos teus negócios, porque já é chegado os seus dias. Né? Imagine você recebendo essa mensagem, qual seria o impacto que você levaria? Qual seria o choque que qualquer um de nós, seres de carne e osso, levaria nesse momento? Algumas vezes a vida ela nos surpreende. O Senhor permite que passamos por certas situações. Às vezes nós pensamos até mesmo que não há solução para os nossos problemas. Às vezes a porta ela não quer se abrir, as coisas parecem difíceis, elas não começam a acontecer da maneira como nós esperamos. E de repente nós começamos a entrar naquela ansiedade, naquele ritmo de desespero. Às vezes até beirando a loucura e pensando coisas negativas. Muitas vezes, muitos de nós temos o hábito, por ser de carne e osso, de pensar sempre no pior. Mas como um profeta ele fala com Ezequias, que era o rei de Israel na época, ele fez uma coisa que muito contrária. Ele, seguindo um pouquinho mais adiante, no verso 2, o Ezequias faz assim: então virou o rosto para a parede e orou ao Senhor, dizendo: ah, Senhor, se servido de te lembrar de que andei diante de ti em verdade e com o coração perfeito e fiz o que era reto aos teus olhos. E chorou Ezequias muitíssimo. A Bíblia ela é repleta de verdades e contextualizadas em histórias. Muitas dessas histórias, muitas dessas passagens bíblicas, nós vemos os profetas,
homens que, temente a Deus de verdade, quando eles queriam chamar a atenção de Deus, quando eles clamavam ao Senhor, eles faziam com muita verdade, com muita veemência, com muita impetuosidade. Eles usavam, às vezes, até de rasgar as próprias vestes. O povo de Deus, o povo que orava e buscava o Senhor, eles choravam com lágrimas, orações profundas e verdadeiras. Ali eles conseguiam chamar a atenção do Senhor. Agora imagine você, nós, com aquele maior problema do mundo, que nós achamos que nós temos, seja ela por uma dívida, por uma conta, por uma despesa, seja até por esse momento que nós vivemos hoje, através desse vírus que se espalhou pelo mundo, e que de repente mudou a forma de pensar, mudou a nossa economia, nós teremos ainda frutos futuros a serem colhidos, mas o mundo, desde a sua criação, ele é feito de mudança de cultura. Então, qual é o momento de... O que devemos fazer neste momento? O que deve ser feito neste momento? Bom, primeira coisa, como servo de Deus, e conforme os servos de Deus da Bíblia fazem, era simplesmente orar, orar e orar. Clamar ao Senhor com todas as nossas forças, dizendo que o Senhor ele entre com a solução para que esse problema seja resolvido. Porque o Senhor ele é misericordioso. O Senhor ele acata as nossas orações. O Senhor ele não tem a obrigação de nos atender. Mas o Senhor, como um pai, quando um filho faz um pedido para ele, quando um filho quebrantado, um filho choroso, um filho sincero, com lágrimas nos olhos, ele clama ao Pai, assim Deus faz conosco. Assim, nós vemos que a confiança está em Deus. Assim o Senhor ele vê o quanto verdadeiramente nós confiamos nele. E seguindo mais adiante, depois que Ezequias chorou muitíssimo, no verso 5 diz assim, parte B. Assim diz o Senhor, Deus de Davi, o teu pai, ouvi a tua oração e vi as tuas lágrimas. Eis que te sararei, ao terceiro dia subirá à casa do Senhor. E acrescentarei aos teus dias 15 anos, e das mãos do rei da Assíria te livrarei, a ti e a esta cidade, e ampararei essa cidade por amor de mim, por amor de Davi, o meu servo. Quanta coisa o Senhor faz devido a uma oração sincera, a um quebrantamento, a uma aproximação. Você que confia no Senhor, você que está preocupado com o amanhã, você empresário que é autônomo e que está preocupado com o que vai fazer amanhã, eu quero convocar você neste momento para que você feche seus olhos e façamos uma oração a Deus. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, eu lhe peço, Senhor, no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a Tua graça, Senhor, e a Tua misericórdia, Pai, resplandeça sobre a vida desta pessoa que está vendo essa mensagem, Senhor. Desta igreja, Senhor, que ora. Desta igreja, Senhor, que clama, Senhor, por tudo que está acontecendo e pelos sinais que o Senhor está nos enviando, Pai. Pai, nós queremos suplicar, Senhor, para que o Senhor venha a agir de forma milagrosa, Pai, em todos os casos, Senhor, aonde há choro, Senhor. Que o Senhor, Pai, nos estabeleça a alegria. Papai querido, que o Senhor veja aonde há o impossível, porque é ali que o Senhor atua, Senhor Deus. E nós confiamos que as portas serão abertas, que aqueles que confiam em Ti, Pai, e buscam em lágrimas, Senhor, encontrarão uma resposta, encontrarão um milagre tão esperado, Pai. Eu lhe peço que o Senhor abençoe a vida dessa pessoa, Senhor, que nada... Nenhum momento ruim, Senhor Deus, nenhuma forma, Pai, de desânimo, Papai, nenhum tipo de espírito de depressão, Senhor, ou de tristeza, venha a tomar essa pessoa, Pai. Eu lhe peço que o Senhor, a partir de agora, Deus, tome a vida dela em suas mãos, tome o negócio dela em suas mãos, Pai, tome, Senhor, a situação, Pai, em tuas mãos. Eu lhe peço, em nome do teu Filho amado, que o Senhor abra e faça conforme a Tua vontade, Pai. Deus, que nós não nos enganemos, Pai, com o que o inimigo tem colocado no mundo,
mas que nós sejamos agraciados, Senhor, pela Tua presença, pelos Teus milagres, Pai, porque nós cremos em Ti, em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém e amém. Olá, paz, seja convosco. Aqui quem está falando com vocês é o pastor Fernando, pastor da Igreja Evangélica Quadrangular na cidade de Maçã, em Minas Gerais. Eu quero deixar uma palavra no seu coração nesse dia, para que você seja tocado por essa palavra de Deus. Gálatas, no capítulo 6, versículo 17, o apóstolo Paulo diz assim: e de agora em diante, ninguém me inquiete, porque trata do meu corpo as marcas de Cristo. Quem era o apóstolo Paulo? O apóstolo Paulo era um homem que tinha autoridade política. Era um homem que tinha autoridade militar. Era um homem que tinha autoridade para tirar a vida de pessoas que eram contrárias àquilo que ele acreditava. Era um homem que exercia cargos, que lidava com governadores, com reis. E esse homem, um dia, ele teve um encontro com Jesus. Quando Paulo teve um encontro com Jesus, Paulo se arrependeu. E no momento que Paulo se arrependeu, ele teve a sua vida transformada. E aí começou a acontecer algumas coisas com ele. Paulo sofreu naufrágio, Paulo foi perseguido, foi apedrejado, foi mordido de cobra. Paulo viveu momentos difíceis, viveu momentos bons, também momentos de prosperidade, momentos com falta. Teve época que Paulo se sentiu que trabalhar, teve época que disse assim: não, não precisa mais mandar oferta, eu estou bem. Teve épocas que o apóstolo Paulo viveu momentos que ele disse assim: ele criou os seus discípulos, cuidou deles, né? Os seus companheiros. Mas eu quero que você entenda que o apóstolo Paulo, ele disse aqui na carta aos Gálatas a seguinte palavra: não me inquiete, ou seja, não me incomode, não queira me calar, porque eu trago no meu corpo as marcas de Cristo. Deixa eu te dizer algo aqui: só vai ver a glória de Deus quem estiver disposto a viver um momento de superação. Isso mesmo. Só verá a glória de Deus quem está disposto a viver um momento de superação. Paulo, ele falou assim: eu já vivi muitas coisas, então eu não preciso ficar com medo disso, daquilo outro. Eu não preciso temer isso, temer aquilo, temer aquilo outro. Paulo diz assim: eu não preciso ficar incomodado, inquieto, porque eu sei em quem eu tenho crido, eu sei o que eu tenho vivido. Eu vou te dar alguns exemplos na Bíblia. Jó perdeu tudo. Mas o próprio Jó diz assim, antes de perder tudo, ele diz assim: o maior medo que eu tinha me aconteceu. Quando ele diz assim: o maior medo que eu tinha me aconteceu, Jó estava declarando assim: os nossos medos nos perseguem. Mas depois que Jó perdeu tudo, depois que Jó viveu isso tudo, sabe o que aconteceu com Jó? Jó teve tudo restituído e disse assim: antigamente eu te conhecia de ouvir falar, mas hoje os meus olhos te veem. Depois que Jó viveu a superação, a vida dele mudou radicalmente, ele foi outra pessoa. E talvez é isso que Deus quer fazer através de você. Se você talvez está inseguro, se você está com medo, fique tranquilo, se coloque de pé, porque Deus opera livramento na vida daqueles que estão dispostos a lutar. Samar. Enquanto todo Israel fugia, Samar se colocou de pé num campo de lentilhas e defendeu aquele campo de lentilhas. E a Bíblia diz que por causa disso, Deus operou um grande livramento. Gideão entrou numa guerra com 300 homens e saiu de lá vencedor porque Deus era com ele. Entenda o que eu estou querendo te dizer. Essa palavra que Deus, que o apóstolo Paulo está dizendo aqui, é para você. Talvez você já falou muito de Deus, você conhece Deus, você sabe quem é Deus, mas talvez você ande inquietado, calado, mas Deus está dizendo para você: não tenha medo, porque eu sou contigo. Deus vai manifestar a glória dele na vida daqueles que estiverem dispostos a viver uma superação. Talvez você está com medo de lutar, e Deus está dizendo para você: luta, porque se você lutar, eu sou contigo. Deus só opera livramento mediante as suas atitudes. Por isso que a Bíblia diz que ele é o mesmo de ontem, de hoje, e será eternamente. Então não existe limites. Davi, quando viu o povo fugindo de um gigante, Davi falou assim: vocês podem fugir, porque eu vou enfrentar, porque o Senhor é comigo. Deixa eu dizer para você: quem está do nosso lado não é o homem, é Deus. E se Deus está contigo, a Bíblia diz assim: se o Senhor é comigo, quem será contra mim? Se Deus é por nós, quem será contra nós?
Por isso que eu quero dizer para você, nessa pequena palavra, se você já tem as marcas de Cristo, como assim as marcas de Cristo? Se você já viveu momentos difíceis na sua vida e superou eles, esse momento de hoje vai ser mais um para você superar. Se você já viveu situações difíceis e você passou por cima delas, esse é mais um momento. Paulo, depois que se arrependeu, ele entendeu quem era Deus. Talvez o que está faltando para você hoje começar a sua superação é se arrepender dos seus erros, se arrepender dos seus pecados, porque na hora que você fizer isso, a sua história começa a mudar. Porque na hora que você fizer isso, a sua vida começa a mudar. Talvez o que está faltando para você hoje, além de se arrepender, é entender que é pela fé que o Cristo vive. E vivendo pela fé, você vai longe. Paulo também teve sabedoria em muitos momentos. Em situações difíceis, Paulo usou sabedoria. Talvez o que está faltando para você, talvez a sua alma, a sua mente está contaminada com tantas informações negativas. Mas o próprio apóstolo Paulo diz assim: seja transformado pela renovação do vosso entendimento. Alimente a tua alma, alimente a tua mente, alimente o teu coração com a palavra de Deus, porque ela garante a vitória que você merece. Eu quero orar por você, quero orar pela sua vida. Vamos falar com Deus. Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de Jesus, ó Deus, neste momento eu estou orando, ó Pai, por estas vidas que estão assistindo esse vídeo agora. Leva até eles, ó Deus, sabedoria, dá a eles entendimento. Eu apresento, Deus, os presidentes de todos os países do mundo. Eu apresento os governadores, os prefeitos de todos os lugares do mundo. Dê estes homens inteligência e sabedoria. Mostra a eles, ó Deus, o quanto é importante o arrependimento para que haja, Deus, uma transformação no povo. A tua palavra diz que feliz a nação cujo Senhor é Deus dela. Então, meu Pai, que haja, Deus, o Senhor na frente de tudo. Mova, dá sabedoria e entendimento. E que haja salvação, a transformação e o milagre. Assim, Deus, eu oro e assim, no nome de Jesus, eu te agradeço. Amém. Que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde e seja contigo, rica, poderosa e abundantemente. Beijão no seu coração. Fique na paz. Bom, eu quero compartilhar com você uma pequena palavra, mas eu quero embasar ela num registro que está aqui no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 20, verso 28, quando o Paulo, né, exortava, ensinava e compartilhava com os presbíteros da igreja de Éfeso, e ele deixou o seguinte, no verso 28 do capítulo 20: atendei por vós e por todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos, para pastoreardes a igreja de Deus, a qual ele comprou com o seu próprio sangue. Paulo vem descrevendo ali a sua trajetória ministerial naquela região, vem falando com a intensidade, a integridade, o comprometimento, a paixão com que ele se entregou ao ministério, em que ele formou aquela liderança e que agora ele não ia mais estar ali. E quando ele vai embora, parece-me que ele dá assim, essa última pincelada tão importante, né? Como assim, olha, o último aviso importante que eu tenho que dar para vocês. Ele reúne os presbíteros e fala para eles cuidarem deles mesmos e do rebanho. Lembrando que foi o Espírito Santo quem os constituiu para pastorear aquele rebanho. E Paulo pastoreou aquele povo com o seu coração. Sabe, pastorear é uma arte, porque quem nos levantou para essa função, o texto fala, foi o Espírito Santo que vos constituiu, que vos escolheu bispos para pastoreares. Para nós é um grande privilégio. O Senhor Jesus tem um grande compromisso de edificar a sua igreja. É um grande desafio, um grande trabalho, um grande ministério. E ele chamou para isso alguns, segundo Efésios 4:11, entre eles, ali os pastores. Ou seja, os pastores, tem os apóstolos, os profetas, os evangelistas, os pastores e mestres. São os ministérios importantes para o corpo de Cristo. Pastor é muito importante para o corpo de Cristo. E nós sabemos que
a liderança pastoral, o conceito é meio de que um guia, né? Um guia de uma caravana, um guia de uma expedição, e um guia é aquela pessoa que conhece o trajeto, né? Que justamente por isso ele gera confiança naqueles que estão caminhando por ele. Um safári na África, uma expedição em qualquer lugar, enfim, os guias são os guias, aqueles que trilharam o caminho uma ou mais vezes, são familiarizados com aquelas circunstâncias. O conceito de pastor é esse, é conhecer a Deus. E esse conhecimento de Deus, essa intimidade que ele tem com Deus, com as escrituras, com os planos de Deus, ele pode derramar isso na vida dos seus liderados. Por isso fala, cuidado com vocês. A Timóteo também, na sua primeira carta, ali no capítulo 4, ele fala, cuida de ti mesmo e também da doutrina. Então são tempos difíceis. Mais do que nunca, nós, pastores, precisamos entender quem nos chamou. Entender quem somos nós, quais os meus dons, quais os meus chamados principais. Entender quais são os propósitos dele para com a minha vida e como eu posso servir a ele. Os pastores são líderes na igreja, mas líderes no sentido que somos chamados para servir na função de liderança. É uma grande responsabilidade. É uma grande responsabilidade. E nós precisamos entender quem nos chamou, para quem nos chamou e quem nós somos na ordem do dia, para podermos sermos bênção na vida de outras pessoas. Sabe, um pastor não é um operário numa fábrica apenas, não é um soldado do exército, não é uma abelha na colmeia, não. O pastor é um filho de Deus. E a comunhão que nós temos com o nosso Deus e com a sua palavra é que vai ser a referência do nosso ministério, é que vai ser a autoridade do nosso ministério. Por isso, precisamos nos cuidar. São tempos difíceis, tempos em que as pessoas já estão andando de um lado para outro, mas nós temos a palavra da reconciliação. Nós temos esse ministério na nossa vida que Deus nos chamou. Mais do que nunca, os nossos joelhos têm que estar dobrados, os nossos corações quebrantados e os nossos ouvidos atentos à voz do Senhor. O desafio dos pastores desses dias é não aceitar o papel social que lhe passam apenas. Não é o que os homens querem para nós, não é o que as estruturas religiosas esperam de nós, mas o que o nosso Deus espera de nós. E o que o nosso Deus espera é que nós tenhamos profunda comunhão com Ele. Nós teremos que ser, de certa forma, a voz de Deus nesses dias. E para isso precisamos ouvi-lo atentamente. E para ouvir atentamente, precisamos nos dedicar a Ele, para desenvolver a intimidade. A minha oração é que a gente possa conhecer mais. Nós temos a palavra equilibrada, nós temos a resposta para tanta angústia, para tanto sofrimento, para tanta crise, para tanta dúvida, para tantos medos. Nós temos a resposta. Precisamos ouvir bem a Deus e conhecer cada vez mais para que a gente possa levar para as outras pessoas. É aí que nós vamos nos realizarmos. Aí que nós sempre nos sentiremos plenos, exitosos e úteis na mão do nosso Deus. E Ele vai estar conosco, porque a promessa é dEle. Eis que eu estou convosco. Aqueles que se aplicam ao discipulado, ao ensino e ao cuidado. Eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Eu quero orar com você. Pai de amor, em nome de Jesus, eu oro. Porque a oração é o recurso dos pastores. A oração é o recurso dos crentes. Porque quando oramos, reconhecemos os nossos limites e reconhecemos a Tua soberania, o Teu amor e o Teu poder. Cada pastor, Pai, que está recebendo essa pequena mensagem, até mesmo despretensiosa, mas esteja abençoando o coração desses homens. Relembrando, Pai, o dia do chamado, relembrando a sua vocação, os seus dons e mostrando para eles, Deus, o caminho que eles devem andar. Que eles possam guiar o Teu rebanho, Pai, em paz e em segurança no meio da adversidade. Abençoa eles, abençoa suas famílias, abençoa os seus ministérios, ó Pai. Para a Tua glória e em nome de Jesus é que nós oramos. Amém.
Aleluia, aleluia. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mas perto quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que eu sou e a te render glória. Aleluia, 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 aleluia. Quando lutas vierem me derrubar, firmada em ti eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte, eu te adorarei. A ti eu canto glória. Aleluia, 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 aleluia. Senhor, eu preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração, me esconder nos teus braços, ó Pai. Toda minha alma deseja a ti, junto com os anjos eu cantarei. Tu és santo, exaltado, aleluia, aleluia. From Bali, Indonesia. I am a friend of Pastor Eduardo Baldassi. It's good to share the word of God to you all. What Jesus said to me a couple weeks ago. Jesus said, my servant, love me, the Lord, your God, even more with all your heart and with all your soul and with all your mind. Jesus said, how to love him? It is written that whoever holds my command and does it, it is he who loves me, and whoever loves me, he will be loved by my Father, and I will love him and reveal myself to him. Therefore, whatever the word says, whatever the command says, is your part to do it. It's my part and your part to do whatever that the world says. If the world says, you should not worry about anything, but express all your desires to God in prayer and petition with thanksgiving, then peace of God that surpasses
all our spending will come to pass in the mind of Christ. As you know, today the situation around the world is full of worry and fear. The world today is lit with fear, especially now. There is an epidemic and diseases that is sweeping the world. But Jesus tells me, when the world says, don't worry, then don't worry. It is also said, do not afraid, just believe. Then do not afraid of everything, of anything, even with plagues. Jesus said to me, and also to you, I am Emmanuel, he said. And who will be with you always until the end? That's what Jesus said. Jesus promised to us. And I will never leave you, not even once. So I say again, Jesus said, I say again to you, now, today, through me, He will say to you and to me, He never leave us. Do not be afraid anymore. Even if any of you are experiencing the sickness, keep believing that He is able to heal you, that He is able to do anything, including curing you. For it's written, nothing is impossible for God. So I say to you, do not worry. And also now, even though the world is panicking right now, they are gripped with fear, even so much chaos is happening. For do not you know that the current situation is very tense? But I say again, you should not worry about anything. Let the people of the world do their way. But you and me do according to His truth, what Jesus has commanded to us. Continue to believe that God, who we worship, is God able to do everything. Jesus said, my protection is real. Stay in my presence. Stay in my presence. Worship. Then do your part. Even do not worry about this world. Do not worry about the plague. Then when you are not worried, that means we obey His word. That also means we love Him. Let you love Him. To obey His word. To do His word. To do your part. To do my part. I will pray with all of you now. With this word. Let's pray. Thank you, Jesus. We have time together to pray for this situation, especially for me, who you give lead in this world, in the area of Asia, of Southeast Asia, of Indonesia. I pray for this area. You are the God of heaven. You are the King of kings. You can do anything. You already know more than we know. Whatever we know, you are above anything. You can do anything to release this whole situation. We ask you, God, to protect your people, to save your people. Give us your guidance. Give us your peace. We believe this. You are God. Healer, you are God of provider,
You know what we need. We bless you. We bless you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you. This is part of my heart to you, to love you all. Eu quero deixar uma palavra no seu coração, onde aqui Marcos 11, 22, diz o seguinte: Jesus respondendo, disse-lhe: tende fé em Deus. Eu creio mesmo que se Jesus estivesse na terra, andando e vendo tudo o que está acontecendo, e ele não está fisicamente, mas ele está em espírito. E a palavra que Jesus ensinou aos discípulos em um momento, tem fé em Deus. Jesus também diria para mim e para você hoje, tende fé em Deus. E Jesus tinha acabado de essa declaração, essa orientação, os discípulos estavam ali maravilhados. Jesus estava espantado, porque Jesus tinha acabado de amaldiçoar uma figueira. A figueira ela não produzia fruto e Jesus amaldiçoa ela. E ele fica espantado e Jesus disse, tende fé em Deus. E Jesus ainda vai mais além, ele fala assim, não só a figueira, mas aquele monte também. Se você dizer aquele monte, crer e não duvidar, saia e aquele monte sairá do lugar. Jesus deixa bem claro isso, o poder que há na palavra confessada e crendo no coração. Confessar com a boca e crer no coração tem um poder de resultado. Atrai o coração de Deus. Porque sem fé é impossível agradar a Deus. E neste momento eu quero dizer para você que Deus toca o coração de Deus, porque Deus quer tocar o seu coração. E quando nós tocamos o coração de Deus agradando Ele, crendo com fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Agora podemos dizer, agora em nome de Jesus, tende fé em Deus. E Jesus ele deixa bem claro, tudo o que pedires, orando, crede que o recebereis, tê-lo-eis. Ou seja, se nós orarmos, clamarmos e crer que aquilo já vem como resposta e bênção de Deus, assim será feito. Então, neste momento onde a pandemia está realmente deixando a terra assustada, cidades estão assustadas, as famílias estão assustadas. Vamos crer que, pela fé, que esse mal ele vai contribuir de alguma forma para o bem daqueles que amam a Deus. Diz a palavra que tudo contribui para o bem daquele que ama a Deus. E a palavra que deixa seu coração, não duvide que tudo contribui para o nosso bem. Crê em Deus. Iremos crescer, iremos ter um momento de crescimento, iremos ter um momento de reflexões, tudo isso vai passar. Realmente nós não seremos mais os mesmos, as pessoas não serão mais a mesma, a terra não será mais a mesma. E a mensagem clara que Jesus deixaria para nós hoje, se ele estivesse aqui em vida. Na verdade, Jesus está em espírito. Jesus mesmo, assentado à destra do Pai, ele está olhando aí para você e deixa bem claro, tende fé em Deus. E essa fé nos faz crer no possível. Essa fé nos faz crer que aquilo que é impossível para nós é possível para Deus. Aquilo que é impossível para você é possível para o seu Deus. Então creia, não duvide. Estarei orando agora e clamando em especial pelas pessoas que trabalham nos serviços gerais dos hospitais. Estão ali arriscando as suas próprias vidas, os enfermeiros, os médicos, arriscando a sua própria vida. Então, eu quero fazer uma oração agora e pedir para que Deus alcance essas pessoas, que Deus ali tenha misericórdia. E vamos orar. Pai querido, muito obrigada, Jesus, porque o Senhor é aquele que faz, aquele que opera, aquele que age. E nós cremos, ó Deus amado, e estamos colocando nas tuas mãos essas pessoas que trabalham nos serviços gerais dos hospitais.
Pessoas, ó Pai, que trabalham, ó Deus, desinfetando, que trabalham, Deus, na limpeza, que trabalham na cozinha. Ó Deus, que estão arriscando as suas próprias vidas, para Deus, para alimentar, para deixar a vida do outro melhor. Deus, abençoa os enfermeiros, os técnicos, os médicos. Ó Deus, abençoa que estão auxiliando, Pai, nesse processo todo. Ó Pai, em nome de Jesus, eu clamo ao Senhor. Ó Deus, mas declarando as bênçãos que vêm do alto, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe seu dia. Tenha um dia ricamente abençoado. E a notícia que eu tenho para você é: Jesus vai voltar. Gente, presta atenção. Parece que nós estamos dentro de um filme, não é verdade? Eu me senti assim hoje, quando eu vim para cá, as ruas vazias, o templo vazio. Parece um filme, mas não é um filme. Não, não é um filme. Está acontecendo mesmo. Parece um filme, mas tem um diretor. Não é um filme, mas tem um diretor. É o Senhor. Ele está dirigindo tudo. Está no controle de todas as coisas. Ele é um diretor. Não é um filme, gente, mas tem um roteiro. Existe um roteiro. Esse roteiro está claramente nas páginas das Escrituras. Nós teremos muito tempo para conversar sobre esse roteiro. Não é um filme, mas tem um roteiro. Não é um filme, mas tem os atores sociais. Eu aproveito para perguntar para você qual o papel que você quer realizar durante esta crise, durante este tempo difícil. Qual o papel que você vai desempenhar? O papel simplesmente do medo, do desespero, ou o papel de sal da terra e luz do mundo? Não é um filme, não, não é um filme, mas tem um cenário de terror no mundo todo, um cenário difícil, complicado, um cenário horroroso. Não é um filme, mas tem um the end, tem um final. Isso vai passar. Isso vai acabar. Vai ter um ponto final. De repente vai aparecer na tela do universo the end, um final. E quando tudo isso passar, que nós sejamos pessoas melhores, porque a dor aperfeiçoa, o sofrimento aperfeiçoa. Mas não pessoas melhores porque desenvolvemos novas habilidades humanas. Pessoas melhores porque nos aproximamos do diretor e decidimos cumprir o papel que ele quer que nós cumpramos nesta terra. O Senhor tem o seu caminho na tormenta e na tempestade, e as nuvens são o pó dos seus pés. O apóstolo Paulo estava no barco, no navio, no mar, numa tempestade terrível. Nem viu nem o sol, nem as estrelas por 14 dias, duas semanas. E quando ela estava lá no mar, batendo de um lado para o outro lado, todas as pessoas pensaram: não há esperança. Mas as tempestades vêm para nós. E essa tempestade tinha um nome, significando o sudeste. As nossas tempestades vêm de uma certa direção. Elas são particulares, são designados, têm desenho, enviados para nós. As tempestades, como furacões, têm nomes, mas elas não são pessoas. E você não pode conhecer uma tempestade. Mas existe alguém no meio da tempestade, no olho da tempestade, e tu sabes que ele está lá. Ele está cumprindo esta palavra. O Senhor tem o seu caminho na tormenta e na tempestade, e as nuvens são o pó nos seus pés. É o Senhor que enviou essa tempestade na sua vida, na vida do Paulo,
em nossas vidas, ainda se o diabo está envolvido, se Deus permitiu, também Deus planejou. Quando Paulo estava no mar, o barco foi em toda parte, quase para afundar. Elas não tinham quase esperança, mas tinha um homem com paz. Paulo, porque ele disse, eu acredito em Deus e será como ele disse-me. Então ele acreditou na palavra de Deus. E aquele barco estava no mar que tinha 1.600.000 quilômetros quadrados. O barco finalmente chegou numa ilha, chama-se Malta. E essa Malta era uma ilha que era um ponto só, pequenino, no meio do mar. Mas o barco chegou lá, porque Deus predestinou. Outra vez, toda essa tempestade, o Senhor enviou o barco para chegar naquele ponto, exatamente. Porque é o Senhor que tem o seu caminho na tormenta e na tempestade. E as nuvens são o pó nos seus pés. Ele encomendou o barco para aquele ponto exato, no meio de um mar tão grande, no meio das suas dificuldades tão terríveis, não pôde ver o sol, luz, a saída. Mas se tu és um crente, e o Senhor que está guiando o seu barco para chegar para aquele ponto exatamente onde Ele quer você. Confia nele, como o apóstolo Paulo diz, eu creio no Senhor. Eu creio que será como Ele me diz. E elas chegaram lá na ilha de Malta, e aí levaram muita alegria para lá. E todo o povo lá ficaram com gozo e alegria por causa da chegada do apóstolo Paulo. Ele creu no Senhor. Seja em paz. Amém. Quando brilha o sol, ou se a chuva vem, quando estou mal, ou então, se tudo está bem. Quando dizes sim, ou quando dizes não, se ouço a tua voz, ou não. Quando em silêncio estás, será sempre Deus e sempre me amarás. Não desampararás, nem desistirás. E ainda que a dor me diga que não, sei que é por amor. Estás me ensinando que sempre és Deus. Quando brilha o sol, ou se a chuva vem, quando estou mal, ou então, tudo me está bem. Quando dizes sim, quando dizes não, se ouço a tua voz ou não, quando em silêncio estás, será sempre Deus.
que sempre és Deus. Será sempre Deus. Não desampararás, nem desistirás. E ainda que a dor me diga que não, sei que é por amor. Estás me ensinando que sempre és Deus. Será sempre Deus e sempre me amarás. Não desampararás, nem desistirás. E ainda que a dor me diga que não, sei que é por amor. Está me ensinando que sempre é Deus. Meu Senhor é Deus. Olá, meus queridos. É muito gratificante ver o povo de Deus intercedendo dos quatro cantos da terra. Quando Deus colocou no meu coração fazer essa campanha relâmpago de oração, ele me deu um texto da palavra de Deus que se encontra no livro de Crônicas, 2 Crônicas, capítulo 20, versículo 9, que diz assim: se alguma desgraça nos atingir, seja o castigo da espada, seja a peste, seja a fome, nós nos colocaremos em tua presença diante deste templo, pois ele leva o teu nome, e clamaremos a ti em nossa angústia, e tu nos ouvirás e nos salvarás. Esse texto da palavra de Deus foi um desafio para Josafá em tempos em que situações caóticas cercavam o povo de Deus. E eu quero refletir com vocês em breves instantes sobre o que fazer quando nós estamos em angústia. Se há uma definição para esse momento nos quatro cantos da terra, essa palavra se define em angústia. Angústia pela incerteza do futuro, angústia pelo medo da morte, angústia por não encontrar uma cura rápida, angústia das nações. E nesse momento, quando nós encontramos o planeta Terra, a humanidade, em angústia, nós temos um texto da palavra de Deus, lá do passado, que se faz presente no dia de hoje, para trazer uma palavra de esperança. Existe sim alguma coisa para fazer na hora da angústia. Primeira coisa que nós podemos fazer, que temos que aprender com a Bíblia, é que essa situação é uma realidade da vida. A todo momento, a todo instante, sempre, nós estamos vivendo num planeta que jaz no maligno, que é regido pelo pecado e que, em todos os instantes, nós nos encontramos em situação de angústia. O texto diz: se caiu o castigo da espada, a peste, a fome ou qualquer outra desgraça. É bem realista, porque há muitas pessoas que pensam que são cristãs, que têm fé em Deus e não vão viver as realidades da vida. Agora, nós entendemos a mensagem de que o mundo não é um parque de diversões, não é um parque temático. Aqui no mundo nós teremos muitas aflições e nós precisamos entender isso para ter uma fé sólida, uma fé consistente, uma fé perseverante, uma fé que entende que a palavra de Deus nos ensina que nós vivemos num mundo real com os problemas reais. Mas há aqui uma segunda lição. Tanto nesse texto como em outros textos da Bíblia, que nós encontramos homens de fé
diante de situações de perigo e de angústia, há uma descoberta de que nós temos um Deus soberano. E aí diz aqui o texto que se alguma dessas coisas acontecerem, eles iam colocar a sua atenção, o seu foco diante da presença do Todo Soberano. Nós sabemos, e muitos descobriram isso agora a duras penas, que nós não podemos controlar todas as coisas na nossa vida. Quantas pessoas fizeram planos, planejamentos, sonhos, e tudo isso saiu fora daquilo que nós estávamos planejando. Nós perdemos o controle para que todos nós pudéssemos descobrir que há um que está com todo o controle nos céus, na terra e debaixo da terra. O Todo-Poderoso, o El Shaddai, o Deus de todas as misericórdias, o Deus que tem a sua misericórdia se renovando a cada dia. Esse texto mostra que um rei e o seu exército, no momento de angústia, não ficou blasfemando, não ficou com a fé pequena, mas sim focou os seus olhos, como diz o Novo Testamento, olhando, fitando os nossos olhos no autor da nossa fé, aquele que é o nosso Alfa e Ômega, aquele que tem todo o poder no céu e na terra. Então, além de você saber que acontecem problemas com todo mundo, você precisa saber que existe um Deus soberano. Então, você vive num mundo que tem problemas, e você precisa o quanto antes descobrir e ter um relacionamento com esse Deus soberano. Porque aí vem a terceira coisa que nós fazemos quando chega o momento da angústia. Diz o texto: pois nós elevaremos as nossas orações ao teu nome e clamaremos a ti em nossa angústia, e tu nos ouvirás e nos salvarás. Quem não quer ser ouvido por Deus? Quem não quer um amigo presente na hora da angústia? Quem não quer a salvação de Deus? Agora é hora também de descobrir que nem todos os caminhos conduzem a Deus, e que Deus tem sim um chamado para oração, mas esse chamado à oração, ele é precedido da obediência. Muitas pessoas estão dizendo: ai meu Deus, muitas pessoas estão buscando Deus de diferentes maneiras, mas a Bíblia diz que Deus honra, Deus responde a oração daqueles que invocam o seu nome, daqueles que acreditam que ele é a única salvação e não uma das salvações. Por isso, hoje, sexta-feira, no dia da crucificação de Cristo, o véu do templo se rasgou de cima e embaixo, porque Jesus abriu o caminho entre você e Deus. Você não precisa mais de um sacerdote para fazer as suas orações. O caminho está aberto. E a Bíblia diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por mim. Então, já que nós estamos vivendo num mundo em angústia, que tal você realizar? Primeiro, isso acontece com todo mundo. Segundo, você tem um Deus que está no controle de toda a situação. Ele criou você, ele criou o universo, e ele quer ouvir a sua oração. Mas para isso, você tem que fazer a terceira coisa: buscar orar somente a Deus. Colocar sua prioridade de vida espiritual em Deus. Então, essa mensagem é para você que está angustiado. Hoje, pare de ficar angustiado. Clame ao Senhor e Ele vai responder a sua oração. Vamos orar juntos, terminando essa broadcasting da fé, essa broadcasting internacional de buscar a presença de Deus. Senhor nosso Deus e Pai, nós te damos graças por todos esses líderes do mundo que participaram conosco, dos cantores, das pessoas que oraram. Ó Deus, dos quatro cantos da terra, o teu povo que se chama pelo teu nome, Pai, se humilha e busca a tua face. Porque o mundo está em angústia, mas nós que lemos a Bíblia sabemos que há um Deus soberano, todo-poderoso. E, ó Deus, o Senhor nos disse: não andeis ansiosos por coisa alguma, sejam conhecidas todas as tuas necessidades em oração e súplica diante do Pai,
e a paz do Espírito Santo vai inundar o seu coração. E é isso que nós fizemos no dia de hoje, Pai. Nós clamamos aquele que é o único digno de todo louvor, de toda honra e de toda glória. Fazemos assim, Pai, em nome do Teu Filho amado Jesus, que é o nosso único Senhor e Salvador, agora e para todo sempre. Amém. Deus abençoe você. Continue em oração. Muito obrigado por participar desse momento tão ímpar no mundo. O momento em que líderes mundiais pararam para olhar por sua vida e por a vida de todos que habitam esse planeta. Amém.
Olá. Eu me considero uma pessoa muito abençoada por Deus. Eu tive oportunidades que eu nunca sonhei. E duas dessas oportunidades me levaram a conhecer pessoas de diferentes lugares do mundo. Líderes de diferentes lugares do mundo. A primeira delas foi a igreja de Saddleback, na Califórnia. E depois o Instituto Haggai na ilha de Maui, no Havaí. Antes dessas oportunidades, quando eu via um noticiário, um furacão, um terremoto, um vulcão, eu pensava, essa é algo, a notícia de algo muito distante de mim. Não tem nada a ver com a minha vida. Mas depois que me tornei um cidadão do mundo, que me tornei um cidadão conhecedor de pessoas ao redor do mundo, de amigos, o furacão me importa, o vulcão me importa, o terremoto me importa, mas agora nós estamos diante do Covid-19. E isso importa para todo mundo. É um evento global. E é por isso que Deus moveu meu coração e eu convidei os meus amigos ao redor do mundo para juntos estarmos nessas duas próximas duas horas buscando a presença de Deus, intercedendo por diferentes áreas da sociedade, louvando a Deus e ouvindo a mensagem de líderes espirituais para o seu coração, mensagem de encorajamento ao seu coração. Muito obrigado por estar assistindo este vídeo e eu peço que você esteja em atitude de oração junto conosco e compartilhando para que o maior número de pessoas saibam que a igreja não está fechada, a igreja não está parada, a igreja está orando dos quatro cantos da terra. We know the world is trans-